gráfica. O homem ou a mulher que exercer bruxaria entre vós é réu de morte e será apedrejado. Eu tô avisando, mamãe. Mamãe, tu te... Por favor, não faz isso. Haverá um julgamento. Quero. Como Jezebel caiu da torre, você também... Mamãe, a senhora não vai dizer uma palavra até eu sair. Thank you.
Não.